Fala galera, Valdir na área, como vocês estão? Espero que bem aí, seja bem-vindo ao meu humilde canal. Estamos aí fazendo esse vídeo vlog, motovlog aqui do litoral. Sei que eu tô sumido daqui alguns dias aí, mas tive algumas coisas para fazer. E agora vocês vão acompanhando aí o meu dia a dia no litoral, fechou? E é isso daí, hoje é o seguinte, galera, tá bastante frio aqui no litoral, tá muito frio aí. E hoje eu vou treinar. Estou até com o capzinho na mão. Eu vou gravando para vocês aí a minha chegada do clube. Demorou? Então bora lá, galera. Fazia tempo que vocês não viam ela, né? Vamos que vamos, rapaziada. Bora, começando mais um motovlog aí. Conteúdo aqui no litoral para vocês. Tá um frio da porra. Vou até colocar o cap aqui, mano. Frio da porra. Geraldão, um top aí, uma quebrada. E é o seguinte, galera, tá muito, muito frio aqui, mano, no litoral, velho. Essa semana toda, por isso que eu não gravei. E a tendência é até quarta-feira aí, dia 3 de julho. Tá foda, mano. E é isso daí, mano. Tô indo pra academia. Bora treinar. Um parceiro meu lá esperando pra treinar. O outro Zé Ruela nem quis vir, mano. Chamei ele. Por causa do fio, tá todo mundo intocado, velho. Mas é isso daí, rapaziada. E aí, vocês gostaram do meu cordãozinho que eu comprei novo? Aos pouquinhos a gente tá tomando a moto aí, comprando mais acessórios, né? Aos pouquinhos eu vou comprando. E sabe o que falta, rapaziada? Que eu já comprei uma luva, mano. Porque a luva que eu tenho aí, eu acho que eu já comentei no outro vídeo. A luva que eu tenho, o que acontece? Ela não é específica pra moto, mano. Ela é uma luva que eu comprei aí só pra não passar frio na mão. Mas agora eu comprei uma específica que já tá chegando. Comprei aí pelo Mercado Livre, mano. Vai chegar. Até tô pensando em fazer um reviewzinho dela, mano. Eu achei da hora. Precinho barato, não é caro não. Foi bem barato na verdade. Mas eu tenho que ver a qualidade, né, rapaziada? Que é o que importa. Não trago coisa zoada aqui no canal não, mano. Não trago merda não. Mas vamos que vamos, rapaziada. Caralho, frio da porra, mano. Quem mora perto da praia é foda, mano. Quem mora aqui no litoral é embaçado. Mas vamos que vamos, galera. Ó, eu tirei a espuma um pouquinho do fone. Tomara que não saia estourado logo. Porque é assim mesmo, galera. É o capacete, mano. Meu capacete fechado, eu não quero trocar ele não, velho. Tá ligado? Eu tô até pensando em trocar por causa do microfone e tal, que não tem problema, mas eu não quero trocar ele não. Quer a tiazinha, tiazinha. Bom dia, tia! Um mês abençoado pra todo mundo. Olha aqui, ó. Mês abençoado para todo mundo aí. Cada um conquiste as suas metas, né? Bate suas metas aí. E vida que segue. Muita saúde, prosperidade para todo mundo. Bora que bora, rapaziada. Chegamos aqui no clube. Já temos um Zé Ruelinha me esperando aí. Bora, rapaziada. Chegando aqui no clube. Já chega como? Tô muito ano nessa porra. Primeiro de julho tem que estar feliz, caralho. Temos que estar feliz, mano. Tô chegando aqui no clube. Seguinte, vou filmar aqui a entrada aqui. Pode ir lá? Obrigado. Tá vendo? Quem tem moral tem, né, pai? Que já entrou como no clube. Bora que bora, galera.
parar a moto aqui, daquele jeitão, como eu sempre faço, bonitinho. Ai, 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 rapaziada. Ó, campinho de futebol, as criançadas. Aí, rapaziada, já aqui no trem. Só que, ó, ó o pecado, mano. Você é louco, velho. Com esse frio, mano, piscina é... nem vira, velho. Nem vira mesmo. Eu tô aqui fazendo esse terreno de boa. Fazer uns 10 minutinhos pra aquecer e mandar um treinão. Bora, boa. Aí, rapaziada, tamo acabando o exercício aqui de tríceps, mano. Hoje foi peito e tríceps, né? Na academia, tá em forma, mas vamos construir um elevadorzinho. E ó, se liga só, um galãozinho que eu tô tomando, mano. 2 litros, mano. Suave, rapaziada. Não tô fazendo dieta, tô suave, mano. Treinando de boinha. Bora, aí ó. Obrigado, mano. Bora, rapaziada. Estamos saindo aqui do clube. Caraca, mano. Que treino nervoso que eu dei, hein, velho. Que treino nervoso, mano. Sério, o bagulho sai como? Prioridade. Eu não tô fazendo dieta não, só que tô treinando, mano. E não manter o ritmo de treino. Aí, galera, olha como que tá o litoral. Mano, o mar tá muito zoado, velho. Falei pra vocês que aqui tá um tempo frio, mano. Né? Logicamente que é inverno, mas tá uma frente fria. Olha como que tá, ó. E o povo tá tudo intocado dentro de casa, rapaziada. Segunda daquele jeito, mano. 1º de julho, rapaziada. Vamos que vamos. Ai, ai, ai. Vamos que vamos. Já graças a Deus terminei o que eu tinha pra fazer aí. É, agora só os treininhos. Pegar mais pesado aqui que os vídeos do YouTube. É porque... fiquei praticamente uma semana sem gravar, mano. Eu postei no começo da semana. Ó o bonzinho. Ó o trenzinho. Só de boa, rapaziada. Trenzinho, pô. E vamos. E vamos. Agora eu vou ir pra casa. Só de boa. Vou até viver aqui. Tá muito frio, rapaziada. Não tem nem como andar rápido aqui. Tá muito frio, mano. Ó, estamos no portalzinho da cidade aqui, mano. Ó, olha que chefe. O SGO. Caralho, tá muito frio, mano. Tá que pariu. Pra casa. Tô de boa. Eita. É, rapaziada, tô misturando tudo, mano. Nesse inverno. Caralho, não vejo a hora da minha luva pegar, mano. Pra quem anda de moto é boqueta, velho. Não tem uma luva, tá ligado? Vou pegar a pistola aqui. Passa que nem uma bala. Nossa Vector Turbo do litoral. Ai, ai, rapaziada, puta que pariu, que filho da porra, mano. Mas esse daí, rapaziada.
Vamos. Cara, essa rua de terra é foda, mano. É isso aí, rapaziada. Rolezinho finalizado aí. Vou parar aqui na rua aqui. Se você gostou dos meus vídeos aí, gosta dos meus vídeos no litoral, já sabe, né? Deixa aquele likeão aí, não custa nada. Dá aquela moral aí. Comenta alguma coisa que é muito importante também, mano. Eu sempre falo aí pra vocês aí, faço os reviews dos produtos, demorou? E me segue nas redes sociais aí, eu posto bastante coisa agora no Insta, né? Tá minha rotina aí do litoral, demorou? Então tamo junto, galera, até a próxima, fui!